Como estudar para a Prefeitura de Guarulhos, parte 2. Esse é o canal Professora Concursada em 5 minutos e o meu objetivo é mais professores preparados para os alunos que mais precisam. Que isso fique bem claro. Vamos lá. Eu falei, então, no primeiro vídeo sobre o arroz com feijão, que é aquele que se completa, que você tem que sempre estar de olho, que é edital, que eu já falei um pouquinho dele no passado, e a empresa, a Vunesp. Então, o que eu tenho para falar da Vunesp especificamente? Vunesp seria o feijão, digamos assim, né, da relação. O arroz é o edital, porque tudo que está nele, principalmente tudo que está no conteúdo programático, é o que eles podem te pedir na hora da prova, é o que eles podem colocar de conteúdo para você. Então, ele é o nosso arroz, é nele que a gente tem que focar. Mas ele só se torna completo com feijãozinho, que é a Vunesp. E como que eu vou lidar com a Vunesp? Eu vou pegar as provas antigas do cargo que eu quero, vou estudar essas provas. Eu posso começar fazendo uma, eu já fiz isso. Coloca lá o tempo de 4 horas e meia, que é o tempo dessa prova. Pega uma prova da Vunesp e faz, até para você ver como é que você tá. Isso vai te dar experiência na prática do concurso, no dia. Então, faça isso. E veja quantas você acertou. Aí você começa a estudar essas provas. Como é que você estuda a prova? Leia e pega as temáticas principais. Isso numas 3, 4 provas. E todas as temáticas que se repetem, é nela que você vai se concentrar na hora de você estudar o conteúdo programático do edital. Super importante, porque aí tem aquelas leis enormes de centenas de páginas de livros. O que, que você vai fazer? Na sua leitura, você já vai ficar focando naquelas temáticas que sempre foram abordadas anteriormente nas provas da Vunesp. Isso vai te dar uma direção, um caminho pro edital, tá? Ele dá um gostinho, o feijão dá um gostinho pro arroz. É isso que a Vunesp vai fazer, que você vai fazer na hora de estudar, tá bom? Vou falar agora, vou tentar falar rápido, né? Sobre o que eu acho que eu mais me atentaria no conteúdo programático, tá bom? Então, a primeira coisa do conteúdo programático é a técnica do tirando pó. O que eu vejo como tirar o pó? É lógico que o ideal é o quê? É você pegar todos aqueles conteúdos e ler na íntegra. É você pegar todos aqueles livros e ler na íntegra. Claro, importantíssimo. Vários que estão lá, provavelmente você já leu na sua faculdade. Só que agora é uma leitura mais direcionada para concurso, que é uma leitura diferenciada, que é baseado no quê? Nas provas antigas da Vunesp, nas temáticas que mais se repetem, tá bom? Então, assim, não é verdade absoluta isso daqui. Pode ser que tudo que eu fale, nada seja abordado, mas eu vou falar de acordo com o que eu faria através da minha experiência, tá bom? Então, que não é uma verdade absoluta, que isso fique bem claro. A técnica do tirando pó, o que isso significa? Se a casa está bagunçada, você vai fazer o quê? Vai tirar o pó ou vai fazer a faxina geral? Primeiro, para dar uma organizada, vamos tirar o pó. O ideal seria o quê? A faxina geral, que é pegar todos os livros e ler na íntegra, que seria o quê? Em cada cômodo, em cada pedacinho lá, e fazer aquela revolução. Vai dar tempo? Não, não vai dar tempo. Então, vamos para o tirando pó. O que significa isso? No tirando pó, você pega a sua casa e tira pó de todos os lugares para o negócio ficar organizado, não é? Você não vai dar uma atenção completa para cada móvel, mas você vai passar por todos eles. Então, tirando pó é isso. É você pegar português, ver item por item, ver o significado e fazer exercícios de cada item. Não deixar passar nenhum em todas as áreas. Português, matemática, conhecimento específico e também as leituras. Faz uma pesquisa, conceitos principais de tal livro. E anota, e faz essa anotação. Isso vai te dar um direcionamento tão grande, eu sempre fiz isso, isso me ajudou muito. E não só anotar depois todos esses conceitos, né, nesse tirando pó aí, como também ler, reler. Isso vai te dar uma base e vai te ajudar muito no dia da prova, tá bom? Esse é o tirando pó. Vou ter que fazer um terceiro vídeo. Tchau.